Sejam bem-vindos a mais um programa da Prime TV. Obrigado, telespectador, pela tua audiência. Obrigado por esse encontro semanal que nós temos aqui na Prime para falar sobre negócios e também sobre carreira. Tenho hoje a satisfação de receber o Beto Santos. O Beto é Head Latam América da OneTrust. Beto, prazerzaço poder tê-lo aqui no nosso programa. Obrigado por ter atendido o nosso convite, ter aberto espaço na sua agenda. Eu sei que esses últimos 2 anos têm sido na área de tecnologia bem agitada e você está com um desafio novo na sua carreira. Obrigado por ter aceito o convite. Obrigado, Luciano. Obrigado a todos os telespectadores da Prime. É um prazer estar aqui, prazer poder compartilhar. Acho que ter esse relacionamento, criar esse network é muito importante, a gente está próximo. Poder contar um pouquinho da história, pessoal, carreira, acho que sempre muito importante. Obrigado pela oportunidade. Agora, engraçado é como a vida é, né, Beto? A gente, antes do programa, estava falando ali sobre um amigo em comum, que é o Lafayette, que é diretor da Bridgestone, que teve aqui no programa, que é amigo do amigo, e aí estamos conectados. O que é o network, né? Network é incrível, né? Então, o Lafayette é um grande amigo, um abraço para ele, que eu sei que ele está nos assistindo. Mas, é como você disse, né? Network é importante. Eu sempre falo que a gente tem que escolher com as pessoas com quem a gente vai se relacionar. A gente diz que estamos aqui para influenciar, mas também somos influenciados. Então escolha por quem você vai ser influenciado. Então acho que isso é muito importante nas nossas decisões. Né? Agora, como é que está esse novo desafio? Mais um, né? Aliás, não é novidade desafio na tua carreira profissional, né, Beto? Você tem uma carreira brilhante, passando, com passagem em grandes empresas, e a OneTrust é mais uma. Como é que está esse novo desafio? É um momento, acho que muito importante para mim. Assim, eu sempre vim desse mundo de tecnologia, né? Passei por empresas como Adobe, Symantec, Apple. Né? Tive a felicidade de conhecer o Steve Jobs pessoalmente. Quando a gente fala de network, né? Muito bacana. Tá bem. Né? Vira e mexe, eu entro em reuniões assim, mas imagina se alguém tivesse conhecido o Steve Jobs. Aí eu levanto a mão assim. Eis-me aqui. Eis-me aqui, né? Então, assim, acho que eu sempre desenvolvi essa parte de trazer empresas para o Brasil, desenvolver operações no Brasil e América Latina, é uma coisa que eu gosto muito, tenho muito orgulho do nosso país, da nossa região. Então eu procuro sempre mostrar a oportunidade que o Brasil tem, que a América Latina tem, para empresas que querem investir aqui. E com a OneTrust é realmente esse momento que a gente está vivendo. É uma empresa que tem 5 anos só de idade e já está investindo fortemente aqui no Brasil. A gente estava conversando, né? Já tenho mais de 70 funcionários aqui no Brasil, então cuidar de uma operação dessa, expandir para a América Latina, é realmente um grande desafio. Eu tenho muito orgulho da gente poder realmente levar o nosso país, né? Acho que isso é o mais importante. Como que a gente leva o nosso país e mostra a capacidade que a gente tem de criar riqueza e também desenvolver talentos e pessoas. Né? Agora, quando se fala em segurança de dados, Beto, considerando esse tempo recente, mesmo esse tempo que a gente está vivendo agora, eu acho que 2 coisas aconteceram simultaneamente, né? A pandemia, que levou muita gente para home office, 100% para home office, e por outro lado, a LGPD. Você acha que esses 2 fatores ajudaram a OneTrust chegar no Brasil, desenvolver esse processo acelerado de negócios? Como é que você vê? E como é que a OneTrust veio também, de alguma maneira, sustentar essas duas ações? Como é que você vê essa... O que eu vejo, Luciano, a gente... Quando você tem esse momento de home office, todo mundo indo para casa, né? É uma preocupação das empresas, né? Como que vão estar os dados, como vai estar a segurança dessas pessoas que foram para casa? Então, quando você olha no mundo corporativo, as empresas realmente tiveram que reinventar seus processos, né? Saber onde vão estar os dados, a gente fala de descoberta de dados, né? Onde vão estar os dados? Né? A pessoa está indo para casa, vai colocar no computador dela, vai estar na nuvem, vai estar no computador. Então as empresas passam a ter necessidade de um controle, não que elas não fizessem antes, mas agora está todo mundo remoto. Né? Então como que você tem controle de que dispositivos eles estão usando, né? Onde estão armazenados esses dados? E ao mesmo tempo, como você falou, veio uma lei, né? LGPD. O brasileiro tem a mania de falar, a lei que pega, né? Essa lei pegou. Porque vem com multa, vem com enforcement. Então, as pessoas estão atentas à lei e acho que pelos 2 lados, né? O consumidor passa a entender os direitos que ele tem, né? Então, o consumidor que assiste aqui, que está assistindo a Prime hoje, ele sabe que hoje ele pode, por exemplo, solicitar dados que a empresa tem do histórico dele, histórico de relacionamento, histórico de buscas. Então, você tem um consumidor mais atento a dados, você tem um governo com uma lei, né? Então as empresas têm que se ajustar à lei. E não é só a LGPD, né? O mundo inteiro acabou criando leis. Né? Então você tem GDPR na Europa, você tem CCPA na Califórnia. Então você pode ter até uma empresa pequena aqui, mas que, por exemplo, ela exporta para a Europa.
Então, ela tem que não só estar adequada à lei do Brasil, mas tem que estar adequada com a lei da Europa ou para os Estados Unidos. Então, é um momento complexo nessa parte de privacidade de dados, né? Tem um estudo do Gartner que diz que em 2023, já está aí do lado, 70% das pessoas vão ter de alguma forma seus dados sendo regulamentados por alguma lei. Então a gente tem que estar atento, né? E a OneTrust veio para facilitar. O que eu digo é que a gente está aqui para facilitar, a missão da empresa é ajudar que as empresas e os indivíduos tenham certeza da privacidade de dados, que os seus dados estão bem cuidados, né? Então eu acho que isso é muito importante. A gente permite, por exemplo, que você... Uma lei nova saiu na Europa, você não está nem sabendo, mas eu o OneTrust, já te aviso, olha, mudou uma lei lá, o que você está fazendo agora já não está mais de acordo com a lei. Então é nisso que a gente vem realmente auxiliando as empresas a crescer e se a posicionar melhor no mercado. E como é que está o nível de conscientização das empresas? Porque assim, uma coisa é você saber que você precisa proteger os dados, outra coisa é você ser obrigado a proteger os dados por causa de uma lei. Como é que está a conscientização das empresas nesse quesito? Eu vejo as empresas muito maduras, né? Então, empresas já se adaptando. A gente diz hoje que as empresas entenderam que era uma lei e precisavam se adequar à lei, mas a gente também vê consumidores muito mais conscientes, né? Então, por exemplo, eu tenho filhas adolescentes de 17 anos, né? Elas pesquisam sobre a empresa, né? Então, essa empresa tem algum recurso sustentável? Essa empresa trabalha com mão de obra escrava? Não, dessa empresa eu não vou comprar, pai. Então, eles já têm uma consciência diferente. Então, não é só também a proteção de dados. O que essas empresas estão fazendo para ser uma empresa confiável, né? Então, eu vejo que nesse momento as empresas estão entendendo que privacidade, proteção de dados não é só uma obrigação, pode se tornar também um diferencial. É um diferencial competitivo. A gente diz que não só a privacidade somente, mas a confiança é um diferencial, né? Eu lembro que no passado eu recebia currículos, né? E sempre que vinha uma indicação eu falava, oh, nesse cara você pode confiar. Eu falava assim, rapaz, isso devia ser natural, né? Devia poder confiar nas pessoas. Mas vi um aviso, não, esse cara é que você pode confiar. Então você vê que como confiança é um diferencial hoje em dia, né? Então a missão da OneTrust, como eu comentei, é que as empresas possam passar essa confiança para os empregados, para os clientes, para os consumidores, para as outras empresas que elas lidam. Então levar a privacidade para dentro teve um enforcement da lei, claro, mas as empresas começaram a entender esse papel de diferenciação, né? Eu estou aqui, eu protejo os seus dados, o consumidor pode confiar em mim, empresa parceiro pode confiar em mim, eu tenho aqui políticas abertas, públicas, que vocês podem verificar como eu estou cuidando dos seus dados e como eu transmito essa mensagem de confiança para o mercado. Agora, recentemente a gente acompanhou diversos ataques em diversas empresas em relação a dados, né? Mais um componente que indica a necessidade da empresa conversar com a OneTrust, né? A gente vê muito isso, né? Você tem que realmente, acho que tem dentro da privacidade, você tem esse pilar de segurança, né? Então é muito importante, como a gente comentou, funcionários indo trabalhar em casa, tudo online, né? Hoje em dia tudo é online, então mesmo empresas que não estavam originalmente, foram desenhadas para serem online, acabaram migrando para ser online. Eu não falo só de grandes empresas, a gente fala pequenas empresas, né? Então você vê durante a pandemia, principalmente na área alimentícia. Quem tinha um restaurante abriu um delivery, né? Só que eventualmente não estava preparado para abrir um delivery, né? Tenho que criar um site, tenho que criar um catálogo digital. E o que eu faço com esses dados, né? Então, e aí você fica aberto, né? A invasão, a um ataque. Hoje, infelizmente, a gente vê que é um mercado para compra de dados, né? Então, as empresas têm que se proteger. Uma coisa que a gente fala muito na OneTrust é que você é responsável também pelos terceiros com quem você lida, né? Então, por exemplo, nesses dados a gente viu empresas falando, ah, não fui eu, foi uma empresa terceira que vazou. Não importa, você é responsável, né? Então, dentro do OneTrust não é só os dados do cliente. É como se você tenha certeza que a empresa que você contratou também está respeitando as leis. Que essa empresa que você contratou também tem a política de privacidade. Porque no final você é responsável por tudo. E seu consumidor quer saber de você, ele quer conversar com você. Ele quer ter essa confiança em você. Então, segurança é um pilar, mas eu acho que também não é só isso. Eu acho que vai muito mais, como a gente falou, né? Tem a privacidade, tem os dados, tem a segurança, mas também tem as minhas responsabilidades perante a sociedade, né? As minhas responsabilidades perante as situações climáticas. Então, tudo isso você acaba levando para dentro como a confiança ser um diferencial no mercado. Agora, culturalmente, a gente sabe que isso é um processo que vai se desenvolvendo. Mas, tecnologicamente, as empresas estavam preparadas para esse momento do LGPD, Beto?
Acho que as grandes sim, né, num primeiro momento, porque elas já cuidavam de dados de uma certa forma, e quem não estava agora começou a se atentar, né? A gente diz que existem fases, né? Então tem palavras que são aí que a gente ouve frases no mercado que é privacy by design, né? O que é privacy by design? É a hora que você começa a pensar em privacidade de dados e começa a pensar numa jornada do cliente, né? O que eu vou fazer a partir do momento que ele entra na empresa, o que eu faço com esses dados, para onde eu vou. Então, eu começo a pensar em privacidade, não só por causa da lei, porque eu tenho que pensar realmente, né? Como vai ser a jornada do cliente dentro da minha empresa. E aí tem empresas mais maduras ainda que usam privacy by default. O que é privacy by default? A privacidade está antes do projeto, né? Então, por default, eu cuido de privacidade, depois eu vou pensar em qualquer outro projeto. Então, essas são as evoluções que a gente vê no mercado, né? Aquele que, por causa da lei, por causa da privacidade, eu começo a pensar em privacidade nas jornadas que eu vou ter dentro da empresa, e tem as outras mais avançadas que não, privacidade já é padrão, by default. A partir dali, campanhas e ações estão sendo desenvolvidas. Agora, a lei é para todos, né? Quando você fala de uma grande empresa, ela tem recurso, ela tem até uma cultura. Quando você vai descendo isso, o desafio passa a ser maior, quer seja pela limitação de recursos e pela própria maneira de lidar com o negócio. Como é que a Antrust também consegue, Beto, atender esse outro público? O que a gente faz, Luciano, a gente está aqui para atender a todos, né? Então, a Antrust hoje tem mais de 12 mil clientes no mundo e de todos os tamanhos. Então, a gente começou a aprender o que uma empresa grande precisa e o que uma pequena precisa, né? E a gente sabe que na pequena empresa, na média empresa, eu brinco que é sempre o diretor, o dono, ele faz tudo, né? Ele cuida da privacidade, cuida do negócio, cuida da logística, cuida do suporte. Então, como eu facilito a vida dele, né? Então, hoje, a Antrust é uma plataforma única, que é de muito fácil uso. Então, eu tenho desde processos complexos, né, para grandes corporações, que aí tem subsidiárias e tem outros grupos, mas também na empresa pequena, o próprio diretor ou uma pessoa que ele esteja ali de confiança, que ele direcionou. Hoje a gente diz muito que a lei, em algum momento, exige que alguém seja responsável pela parte de privacidade de dados. Então, se não é o proprietário, se não é o CEO, ele vai indicar alguém. Mas é uma plataforma de fácil uso, né? Então, a gente atende a todos os tamanhos, mas a beleza é que é uma plataforma única, ele não tem que ficar aprendendo outras coisas, né? Mas, e aí eu digo para o pequeno empresário, né? Mesmo que você não venha usar uma ferramenta, o Antrust é uma ferramenta, é uma plataforma para facilitar a sua vida. Tem esses processos, independente de usar uma Antrust ou não, tem esses processos. Eu brinco assim, minha esposa ela tem salões de cabeleireiro. Ah, tá marcado no caderninho, mas saiba onde está o caderninho, está na gaveta 2, quem tem acesso ao caderninho. Então, você não precisa ter tudo automatizado, mas que você tenha esse cuidado, né? Independente de usar a tecnologia ou não, a gente tem que cuidar dos dados. Muito bom, Beto. Eu vou pedir a tua licença para rápido intervalo. Na volta nós retomamos aqui o assunto com o Beto Santos, o Beto Latam America Red, da OneTrust. Nós voltamos no instante. Voltamos. Nosso convidado de hoje é o Beto Santos, o Beto Latam America Red, da OneTrust. Beto, nós falamos e terminamos de falar do primeiro bloco abordando a questão das pequenas empresas, médias empresas, quando se fala em segurança de dados, adequação à LGPD. Uma empresa que hoje ainda não se enquadrou, que tem a necessidade e o interesse de se enquadrar, quais são os próximos passos? Como é que esse processo hoje é iniciado dentro de uma empresa média e pequena? O que eu vejo hoje, Luciano, é que a empresa, a primeira coisa que a gente sempre fala é que a empresa tem que conhecer os dados que ela trabalha, né? A gente chama de uma fase de descobrimento, né? Então, que dados que eu tenho? Que dados que eu transito aqui dentro da empresa? Até para entender melhor quais são os processos. O bom é que a hora que a empresa faz esse estudo de dados, não importa o tamanho dela, ela começa a entender falhas. Putz, por que que eu pego isso? Outro dia eu fui numa empresa, era um fabricante de veículos, né? E aí tinha ela assim, não, toda vez que a pessoa vem aqui, ela passa o nome, o CPF, endereço, o carro, a placa do carro, vários dados, né? Para mandar para o serviço. E o cara do serviço falou, nada disso me importa, eu só preciso da placa do carro e chassi, porque eu quero saber se está na garantia ou não. Então, por que que eu colhi tantos dados, se no final eu não precisava de tantos dados? E aí, ao colher esses dados, eu corro risco. Quem vai estar mexendo nesses dados? Então, na hora que esse primeiro momento que você faz um mapeamento dos dados, aí você começa a ver, para que que eu pego esses dados? Né? Então, acho que essa primeira fase é realmente entender seus processos internos, né? E a partir dali, você começa a criar seus processos.
que necessidade que eu preciso, né? Eu lido com terceiros, eu não lido com terceiros, eu preciso... Hoje se fala muito do consentimento, né? Da autorização do usuário, né? Isso é um assunto muito forte. A gente vê aí campanhas de grandes empresas como a Apple, né? Dizendo lá, ah, eu não faço mais o tracking dos seus dispositivos. Uma campanha forte na TV, né? Das pessoas que ele não faz mais o tracking dos seus dados, né? Por quê? Porque isso são dados sensíveis. Então a empresa tem que começar a lidar como eu capturo esses dados e trabalho melhor com o meu consumidor. A gente tem um cliente que acho muito bacana, assim, eu estava tomando café na padaria e aí chegou uma pessoa lá e falou assim, ah, vou querer o de sempre e vou sentar na mesma mesa. Foi real, eu estava aqui na padaria antes fazendo isso. E dar um consentimento na internet é a mesma coisa. O que ela queria? Ela já sabia, o dono do empreendimento já sabia o que ela queria do café da manhã, já sabia que mesa ele ia sentar. Quando você dá um consentimento para uma empresa na internet, esse deveria ser o objetivo. Eu quero ser bem tratado. Ele já me conhece, eu não preciso contar a minha história de novo. Eu quero sentar nessa mesa. Eu quero receber aquele sanduíche. Então, isso é você ter uma jornada de consentimento, né? Uma jornada de saber o que eu vou fazer com o meu cliente, o que eu vou oferecer para ele. Então, o principal na empresa, quando ela não começa, é realmente isso, é entender os dados, entender o que ela vai fazer com esses dados e qual vai ser a jornada do cliente durante a conversa dela com a empresa. Né? Agora, recentemente nós tivemos como prime a satisfação de tê-los lá num evento estratégico Data Data que a gente promoveu e vocês levaram um case lá específico que está repercutindo até hoje. Né? Como é que foi essa experiência para vocês estar conosco num evento compartilhando o mesmo ambiente? E se você puder trazer para o nosso telespectador que não teve oportunidade de participar do evento, qual foi o case que vocês dividiram? Por favor, Beto. Foi uma alegria, né? Acho que é muito bom. Quando a gente fala muito de network, acho que eventos como o da Prime, acho que é o mais importante, que a gente possa se conectar com as pessoas. E eu sempre falo, né, que a gente possa apresentar a missão da empresa, né? Nossas como indivíduo, mas também da empresa. Então ali foi um momento muito importante para isso, para a gente poder compartilhar uma missão que a gente tem, que é que a confiança seja realmente um diferencial para as empresas e no mercado. E a gente trouxe um case lá, que era uma empresa do mercado de bebidas, né? E que estava assim, pandemia, né? Foi um boom, né? Ninguém mais vai comprar nada, mas quer receber em casa, né? Continua fazendo churrasco, continua fazendo evento, aumentou, né? E aí você vê uma empresa que se especializou em delivery, né? Imagina, num crescimento extraordinário, né? Porque começou tudo a virar delivery, né? E essa empresa acabou, como ela estava crescendo, acabou comprando tecnologias diferentes, então ela tinha base de dados de um fabricante, base de dados de outro fabricante, e de um certo momento ela capturava só nome, endereço e telefone, e no outro momento ela capturava quais eram os gostos da pessoa. Então, qual foi o papel da Lotrante? Como que eu junto tudo isso? Né? Como que eu junto e permito ela acompanhar esse crescimento muito rápido? Né? Porque o outro lado é, tá bom, hoje eu vendo para 1.000 e vou vender para 1.000.000, né? Até na parte de investimento, né? Quanto que eu tenho que investir para... Hoje eu vendo 1.000, mas vou para 1.000.000. Então, assim, a Lotrante tem uma plataforma que é escalonável, eu vou te acompanhando junto com o seu crescimento, mas o mais importante é que eu falei, como que eu junto todos aqueles dados e crio uma política única? Crio para o CEO, para o board, uma visão única do que está acontecendo. Então, acho que a gente foi muito feliz isso. Essa empresa ainda está sendo adquirida por uma outra empresa agora, então a gente ainda vai juntar tudo, a gente está apoiando todo esse processo. Então, acho que a Lotrante, por ter essa presença global, essa facilidade, a empresa que está comprando tem operações em outros países, você tem que se adequar a outros países. A gente foi muito feliz no apoio nessa empresa, a gente está muito contente. Em breve, a gente deve apresentar o case final. Né? Você acha que o desafio teu é dizer que a Lotrante não é um custo, mas é um investimento, quer seja por questões de privação ou quer seja de uma ferramenta para proporcionar uma maior gestão dos seus dados? É exatamente isso, né? Acho que você matou aí. Né? Hoje, investir em privacidade, em confiança, é investir, não é um custo. As empresas enxergam, no primeiro momento, como um custo. Eu não fazia isso, agora eu tenho que cuidar dos dados. Mas a partir do momento que você cuida melhor dos dados, que você conhece melhor o seu cliente, a capacidade de você criar ofertas personalizadas, entender melhor o que o seu cliente quer, ter um diferencial no mercado com relação aos concorrentes, pô, essa empresa é uma empresa confiável, a gente já tem estudos oficiais do mercado, a Cisco fez um estudo, tem uma outra empresa global de perfil do consumidor que também fez um estudo, que investimentos e não custos em privacidade já traz um ROI de 5 para 1. Então, e aí na linguagem, né, do mercado, né, ROI é Return of Investment, é o retorno de investimento. Então hoje privacidade já traz um ROI,
né, já traz um retorno de investimento, porque justamente isso, você conhece melhor seu cliente no final, você se obriga a conhecê-lo melhor por causa da lei e por conhecê-lo melhor, eu acabo oferecendo coisas melhores para ele, acabo retendo ele, a gente fala muito de reter o cliente, né? É muito mais fácil, a gente conversa muito sobre isso, né? Você gasta mais procurando novos clientes e esquece da sua base. A hora que você conhece a sua base de clientes, você consegue trabalhar melhor com eles, né? E é isso que uma boa gestão de privacidade e de dados te permite, trabalhar melhor com os clientes que você tem, além de convidar novos clientes para te conhecer. Agora, considerando a agenda apertada do amigo, como é que você arruma tempo para poder desenvolver teu network, fidelizar relacionamento? Como é que você consegue, acrescentando ainda, né? Pai, com o marido, como é que você consegue lidar com esses diversos personagens, mas especificamente como é que você reserva um tempo para poder desenvolver relacionamento, Beto? O que eu vejo, Luciano, acho que empresas como a Prime, empresas que eu gosto de me conectar e acho que é muito importante isso, né? Então, toda semana, de alguma forma, seja um evento online ou seja eventos presenciais, graças a Deus a gente está podendo voltar com eventos presenciais, né? É importante e eu busco sempre uma vez por semana participar de algum tipo de evento, estar ali, compartilhar experiências, compartilhar histórias de sucesso, mas principalmente estar junto, né? Conectando com pessoas e podendo compartilhar, aprender. Acho que o mais importante é aprender, aquilo que eu falei, né? Que a gente possa influenciar, mas também possa ser influenciado num bom sentido, né? Então, eu sempre reservo na agenda e tento que toda semana me conectar de alguma forma em algum tipo de evento, né? Na parte familiar, né? Graças a Deus, uma família muito feliz que eu tenho. Uma esposa maravilhosa, tenho 3 filhos, né? Todos envolvidos muito já em parte de carreira, meu filho já me acompanha em alguns eventos, eu tenho um programa que eu faço para jovens que chama CEP, né? Que eu fiz com o Lafayette até e com um outro amigo, que é criatividade, empreendedorismo e propósito, né? E a gente busca realmente levar um pouco para os jovens dessa experiência, a gente até conversou antes, né? Hoje não são mais jovens, tem gente de todas as idades indo buscar. Mas nesses momentos a gente também cria um network, né? Você vê pessoas de todos os tipos lá, estando lá, e pessoas que te ensinam também, né? Independente da posição, da idade, do faixa que se encontra de conhecimento, você acaba aprendendo sempre, né? Então, eu também tenho esse programa, né? Eu tenho uma vida de igreja, eu sou cristão também, então eu tenho uma vida de igreja muito ativa, né? Volto sempre, minha paixão é jovens, então, mesmo na igreja também eu falo muito com jovens. Eu tento fazer esse balanço. Eu e minha esposa, a gente tem um acordo. Um fim de semana por mês, a gente tem que viajar só nós dois. É. Né? A gente marca que é um por mês, porque nunca dá uma vez por mês. Mas uma vez a cada 2 meses, a gente consegue. Porque esse outro lado de manter o relacionamento esposo-esposa, acho que é muito importante. Os filhos se vão, né? A gente cria os filhos para o mundo, os meus já estão quase saindo de casa. E acho que hoje eu vejo o quão bom foi manter isso com a minha esposa. Que acho que se eu não tivesse isso, o que ia acontecer agora nos momentos que meus filhos estão saindo de casa? A gente sempre manteve isso. Então, além de marido e mulher, nós somos amigos, confidentes. E eu acho muito importante manter esse relacionamento saudável. Né? Agora, o Beto, cuidando de criança com 3 jovens em casa, imagino que vocês dão um trabalho para sua esposa lá, né? Dá, muita bagunça dá. Em casa, não? Muita bagunça, cara. Mas hoje, assim, eles ajudam mais do que bagunçam, né? Mas é muito bom, assim. Acho que é bom ter a família unida, todos juntos participando. A gente é uma família muito de esporte, então assim, a gente ainda arruma tempo para praticar esportes todos juntos. Qual é o hobby lá? O hobby lá, futebol continua sendo o principal, as meninas também jogam futebol, mas eu tenho uma que faz natação, tem uma que é campeã de judô, ela é federada de judô, já lutou nos Estados Unidos, campeã de judô, e o Luca futebol, é futebol mesmo, sério, está indo para os Estados Unidos também nesse ano, cursar uma faculdade e também jogar futebol. Então, e o pai? O pai gosta de tudo, cara, gosta de aventura, gosta de futebol, de surf, de natureza, e a Angela também, a gente gosta muito desse contato com a natureza, então caminhadas, é bom que a gente também está mais perto de Deus, a gente conversa muito, me encanta muito isso, então eu gosto muito. Beto, eu tenho 30 segundos para encerrar essa nossa conversa, o que esperar da questão de dados aqui para o futuro? O que eu vejo é, dados deixam de ser uma obrigação, né, e passam a ser um diferencial, né, que você cuide, que você como empresário, tenha certeza que você vai além da privacidade, né? Então, cuidar de uma governança, né? Cuidar dessa sua participação como empresa nessa parte de social, né? Nessa parte de cuidado com a atmosfera, cuidado com as empresas e os recursos ambientais. Acho que você vai além de dados, né? Hoje você leva para um caminho de confiança, né? Acho que esse é o mais importante
e que a gente possa levar confiança a todos. Prazerzaço tê-lo aqui. Obrigado pela gentileza. Eu que agradeço. Obrigado, telespectador, pela tua audiência. Obrigado por esse encontro semanal que nós temos aqui na Prime. Lembrando que o programa Ineto vai ao ar toda terça-feira, 9:30 da noite. Eu aguardo vocês na próxima semana. Até lá.